Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Guibelice com mais vídeo pra vocês e dessa vez estamos de volta aqui no canal, de volta com mais um vídeo e hoje a gente tá aqui pra falar sobre as novas recompensas, tanto da Ranked quanto da loja do Shinobi Striker e atualizar pra vocês sobre tudo que chegou no game. Então, se você curte esse tipo de vídeo, não esquece, deixa seu like, clica no gostei, é muito importante que você clique no gostei pra ajudar o canal, assim você ajuda o nosso canal a continuar a crescer. Então, dá aquela moralzinha aí pra gente, clã, ajuda o nosso trabalho, deixa aquele like, é rapidinho e você vai ajudar bastante. Também não esquece de se inscrever e ativar o sininho pra receber todas as notificações, pra você não perder nenhuma novidade, tanto do Shinobi Striker, quanto diversos outros jogos de anime e orientais aqui no canal. Se inscreve aí e ativa o sininho para todas as notificações para você não perder nenhum vídeo, cara. Inclusive, quero avisar vocês que nessa semana as missões semanais estão dando aí 10 pergaminhos esotéricos. Então não percam, peguem esses 10 pergaminhos esotéricos para vocês poderem conseguir os itens SS na loja da Tenten. Bom, clã, vamos trazer as recompensas da Ranked e da loja do Shinobi Striker. Lembrando que ambas, tanto a loja quanto a Ranked, vão durar 2 semanas. Você tem até o dia 10/11 para você conseguir todos os itens da Ranked e da loja também. Então os dois vão trocar juntos no dia 10/11, daqui 2 semanas, tá? Fica ligado para você não perder absolutamente nada. Começando na Ranked, nós no S5 temos 2 pinturas faciais, uma sombra de olho, bem legalzinha, maneira, dá para você usar em várias coisas, e outra que é um símbolo de espadas e um símbolo de copas no meio do olho ali, dos dois olhos, algo que até dá para relacionar um pouco com o Halloween, mas 2 pinturas faciais ok, não são pinturas faciais ruins, como a maioria são, né? Pelo menos são 2 legaisinhas. No A5 nós temos a roupa do Madara de antigamente, a roupa do Madara do passado na cor verde. Não gostei muito dessa cor, já vieram outras cores bem mais legais que essa, convenhamos. Essa cor verde musgo ficou um pouquinho estranho, mas dá pra utilizar até. Dá pra gente fazer algumas combinações legais. No B5 nós temos a roupa do Itachi Anbu na cor preta. Pra você aí que não tinha a roupa do Itachi Anbu, fica a oportunidade de pegar ainda a variação mais bonita dela, que é a cor preta da roupa do Itachi Anbu. Lembrando, ela serve tanto para masculino quanto para feminino, então aproveite caso você não tenha. Eu sei que a maior parte da galera já tem, mas para quem começou no game recentemente, uma das roupas Anbu mais legais que tem é essa versão do Itachi. Fica ligado, não perde a oportunidade no rank B5. No C5 nós temos a roupa do Frangolino, né? Essa roupa incrivelmente bizarra que eles colocaram. Então, pra quem não sabe o que é o Frangolino, é um desenho muito antigo. Mas tá aí, roupa de frangão cheia de penas pra vocês. Péssima escolha, péssima, péssima. No D3 a gente vai ganhar a máscara Anbu do Itachi. Bem maneiro, pra você que não tem também. E também as asas angelicais, que é um excelente acessório. Então são 2 acessórios, máscara Anbu do Itachi e asas angelicais. Lembrando, você tem 2 semanas para pegar Rank S1 e pegar todos esses itens, mais os pergaminhos esotéricos, tá? Não perde a oportunidade. Manda nos comentários, você gostou das recompensas da Ranked? Manda certinho. O que você achou da roupa do Frangolino também? Eu quero saber, tá? Vamos lá para a recompensa da loja. Também vai ficar 2 semanas, começando com o guarda-chuva de cura. Sim, ele está de volta. O guarda-chuva para classe de cura, uma boa arma, tá? Fica ligado se você gosta de jogar de classe de cura. Na sequência, nós temos um novo item, uma nova ferramenta ninja para você equipar, que é o spray de cura. Eles nerfaram recentemente o selo de cura e aparentemente era para trazer uma nova ferramenta ninja que vai curar. E agora é o spray de cura, só que tudo indica que esse spray de cura cura apenas você. Se você já tirou o spray de cura, porque eu não tirei. Caso você já tenha tirado, manda pra mim nos comentários se você achou que ele cura bastante, se ele é bom ou não, e se ele cura os aliados, mas eu creio que não, eu creio que ele cura apenas você. Se você olhar a aura do personagem ali, parece até um pouco com o jutsu de cura do Kabuto. Então, fica ligado, spray de cura, nova ferramenta ninja do jogo, pra qualquer classe, tá? Fica ligado. A roupa da Delta também está de volta, a roupa original, a cor original da roupa da Delta. Excelente roupa, não tem atributo exclusivo, tá? Fica tranquilo, mas ela já veio de outras cores. A cor original também é maneiro, se você quer, fica a oportunidade. Assim como a roupa do Kashin Code na cor original também chegou. Também não tem atributos exclusivos, pode ficar tranquilo. Ela já veio outras variações, mas se você quer a clássica, tá aí. Roupa da Delta é roupa do Kashin Code, assim como o acessório da máscara do Kashin Code na cor original, tá? Fica a oportunidade para vocês, 2 semanas, para vocês pegarem esses itens da loja. Vai acabar no dia 10, tá?
fica ligado. Pra mim, onde mais brilha essa loja é no novo spray de cura e também no guarda-chuva como ferramenta, como arma de cura, é uma boa também, tá? Então, é uma loja excelente pra você que joga de cura ou pra você que gosta de jogar ali com essas roupas. Lembrando que o spray de cura pode ser utilizado por todas as classes. Então, para classe de ataque, longa, defesa, isso aqui pode acabar sendo uma boa também, dependendo da situação. Fica ligado. Manda nos comentários o que você achou dessa loja. Curtiu? Vai atrás de algum item ou não? Eu quero saber tudo. Também não esquece, ó, se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e não perder nenhuma novidade do Shinobi Striker, para você ficar ligado em todos os vídeos aqui do canal. Também não esquece de deixar aquele likezão maneiro. Clica aí no gostei para ajudar o nosso trabalho, a gente poder continuar a trazer esse conteúdo para vocês, tá? Deixa aquele like que ajuda muito. Muito obrigado aos apoiadores e subs aqui do canal. Torne-se um dragão você também. Primeiro link na descrição. Torne-se um apoiador que aí você ajuda bastante o nosso canal a se manter vivo e ainda aparece aqui nessa tela final. Certo? Tamo junto, clã. Valeu, falou e até mais.